Atenção, foi dada a partida para o quarto páreo. Pequeno atraso para o Et e os demais na carreira. Assume a primeira colocação, grande craque. Tem pequena vantagem, vai forçando Tranchan, número 3. Tranchan melhor, tira meio corpo de vantagem para a energia. Descartes correndo em segundo, muito próximo em terceiro. Aberto vai o super-herói. Eles estão na altura dos últimos 800 metros e a briga é intensa pela primeira colocação. Energia Descartes tem pequena vantagem para super-herói. Tranchan sobrou para terceira. A quarta posição é do Noteiro. Em quinto vai melhorando o Etia. Sexta posição é do Lindy. Inicia o contorno da grande curva com Energia Descartes muito atacado pelo super-herói. Em terceiro, a base de chicote vai o Etia. A quarta posição é do Lindy. Terminam o contorno da grande curva. Entram pela reta final. Estão a 400 metros do vencedor deste quarto páreo. Por junto à cerca interna, o Lindy vai forçando a primeira colocação, que ainda é do Energia Descartes. A terceira posição é do super-herói. A altura dos últimos 200, Energia Descartes, ele sofre duro ataque por junto à cerca interna do Lindy. Aqui aberto, super-herói. A altura dos últimos 150, super-herói aberto, vai emparelhando com Energia Descartes e livrando vantagem. Super-herói vai vencer o quarto páreo. Energia Descartes na dupla, cruz de sinal. Em terceiro, Lindy. Quarta posição para Et. Na sequência, ou Grande Craque, ou Tranchan, Noteiro, até o último Coconut. Vitória para Super-Herói, com Iago Toebe. Vitória de Super-Herói, número 8, indicação do Hermes Martins. Segundo posto favorito, Energia Descartes, meia dúzia. Em terceiro, o Lindy, número 7. Quarto colocado,